Vamos lá. Eu vim cantar pra vocês. Porque se ele estuda na escola à tarde, ele vem pra cá de manhã. De manhã. E se ele estuda na escola de manhã... De manhã vem pra cá à tarde. Entendeu? Perfeito. E aí depois que atinge os 14 anos, você pode fazer à noite. Tem que amarrar isso aqui, senão vai cair. Pronto! E ali é um lema nosso, que é só o conhecimento liberta. E através do conhecimento, da informação dentro de sala de aula e do esporte, a gente quer que as crianças sejam incluídas socialmente na... Que bacana! No Brasil, né, principalmente. Legal. A outra forma. Oiê! Tudo bem? Oi! Oi, tudo bom? Ah, eu tô batendo todo mundo com meu anel. Deixa eu tirar o anel daqui. Dei cada pedrada neles, tadinhos. Ah, eu vi uma vez. Eu vi... Fazendo curso aí de cabeleireiro, né? Eu vi, teve um dia da beleza. Isso. Eu vi. Aê! Menino, qual é o teu problema, menino? Pega o bastão. Ainda que eu falasse... Ai, eu me emociono. Dos homens, falasse a língua dos anjos. Sem amor, eu nada seria. Ai, eu fiquei muito impressionada. Porque o meu primeiro contato com o Instituto foi através do concerto de Natal do ano passado. E fiquei muito curiosa para acompanhar de perto o trabalho aqui. E vindo aqui hoje, eu fiquei muito impressionada com o nível de comprometimento das pessoas que idealizaram aqui, sabe? O Neymar pai botou e a família inteira puseram o amor deles aqui. É tudo feito com muito cuidado, cada detalhe. É uma estrutura gigante, a gente não tem noção, quem está de fora não tem noção da complexidade do apoio que é isso aqui. Tem aula de tudo, é tudo muito organizado, é tudo feito com muito carinho e a gente percebe esse retorno nas crianças. Que desatina sem doer. Então, por favor, nunca deixe que ninguém pode, ninguém corte a vontade que cresça dentro de vocês de fazer alguma coisa. Se você quiser jogar futebol, se você quiser jogar basquete, se você quiser jogar vôlei, cantar, ser advogado, ser médico, ser até presidente, todo mundo tem que correr atrás, porque é difícil. Todo dia tem um problema. É um dia que você está cansado. É um dia que você não acredita, é um dia que você tá meio de saco cheio, falando o que é que essa louca tá falando na minha frente, eu quero ir embora. Mas, quando a gente quer mesmo uma coisa, e a gente batalha, a gente não esquece, a gente corre atrás, a gente consegue. Agora faz assim. Oh. Oh. Isso! De novo! Oh. Oh. Agora você, Júlia. Tá ótimo! Tô
eu vou me deitar também. Gostou? Salto, eu achava que eu ficava com 1,70, não é não, né? Nossa, é muito completo, eu tô passada. Gol!